Salve, salve rapaziada, iniciando mais um videozão hoje para vocês. Para você que é novo, já se inscreve, deixa o like para nos ajudar, certo? Estou trazendo muita informação bacana para vocês aí que tem interesse em mexer no seu carro aí, especificamente no seu Corsa, certo? Esse vídeo é para você e hoje eu vou estar abrindo a caixa de marcha para fazer uma revisão e vou trazer vocês junto comigo nessa, beleza? Já vem acompanhando, já deixa o likezão aí e é nóis, bora! A caixa já está aqui, ó. Vou explicar para vocês o que eu vou fazer agora, certo? Vou estar arrancando o trambulador e vou estar arrancando a parte da engrenagem aqui para verificar a parte interna dela, certo? E eu vou estar trazendo vocês junto com essa. Bora! Acompanha a desmontagem aí, que vai ser em poucos minutos, beleza? Bom, rapaziada, vamos lá. Vou iniciar a arrancar aqui agora o trambulador fora, né? Eu já deixei folgado para facilitar para vocês, certo? E nesse vídeo eu quero mostrar a parte do eixo primário aí, né, da caixa, né? Verificar se tem algum desgaste ou se precisa trocar algum rolamento, porque essa caixa ela está roncando, certo? Então, para você que tem alguma dúvida aí, para esclarecer, devido à caixa de marcha do seu carro, do seu Corsa especificamente, esse é um vídeo que você possa estar aí verificando junto comigo, certo? Vamos lá remover aqui agora. Essa caixa já passou por uma lavagem ontem, né? Devido a muita correria, eu não pude estar fazendo ontem mesmo essa remoção aqui, mas hoje arrumei um tempinho rápido para poder trazer esse vídeo explicativo para vocês e estar adiantando aí o meu serviço, que já está durando mais de uma semana, certo? Quando estiver fora aqui eu trago para vocês já sem ela aí, beleza? Bom, galera, já removi aí o trambulador, né? Como vocês podem ver, está removido. Aqui está ele, certo? Fazer uma limpeza aí, para quando eu montar tudo bonitinho aí. E é isso. Aqui também já deixei meio que folgado, certo? Vou mover para vocês aí. São 4 parafusos. Coisa rápida. E está removendo aí, certo? Vamos lá. Assim que eu remover, eu trago ela fora aí já pra vocês, rapaziada, beleza? E mostrando tudo o que está acontecendo na caixa, né? Pra identificar o que está acontecendo, que ela está roncando, certo? Até breve, já já eu volto aí com vocês com ela fora. Bom, rapaziada, já removi aí, certo, as engrenagens para verificar a parte interna, como é que está, né? Eu vou fazer uma breve limpeza na parte interna dela também, aqui agora, certo? Mas antes disso eu vou mostrar para vocês aqui a engrenagem, o que eu queria realmente olhar na caixa, certo? Eu andei pesquisando no YouTube o que acontece quando a caixa de marcha do Corsa está roncando. E muitos dos vídeos que eu vi, rapaziada, é esse eixo aqui, ó, ele cria um desgaste, certo? Aparentemente o meu está bom, certo? Tá zero na verdade, certo? Ele ocorre que ele desgasta esse rolamento aqui, ó. Esse rolamento aqui, ó. Certo? É ele quem ocorre o desgaste do eixo e faz com que ele fique balançando aí e roncando
de fato, né? Aqui vem outro rolamento. Esse aqui é o rolamento que passa para o eixo virabrequim do motor. Aqui, ó, esse aqui. Tem um O-ring também ali, um retentor. Aqui são os dois eixos do comando, né, do trambulador. E aqui um eixo guia. Aqui eu vou estar removendo também, certo? Para fazer uma limpeza geral. Se vocês verem, ó, tá com areia. E isso aqui faz com que danifique mais ainda a sua peça. Então eu vou estar fazendo uma limpeza aí no geral. E é isso, certo? A gente vem nos acompanhando. Vou fazer uma limpeza aqui também, certo? Deixar tudo limpinho aí, devidos. E é isso. Vamos que vamos. Aqui vou estar removendo essa junta com muita cautela, né? Possivelmente eu vou usar ela de novo, né? Só vou passar uma colazinha para poder montar. E é isso. Videozinho rápido, né? Essa parte aqui já foi limpada, mas provavelmente eu vou limpar de novo, né? Que eu vou passar lá no limpa-baú. Como eu vou remover aqui a caixa satélite, eu já vou fazer uma limpeza no geral aí, certo? Deixando ela mais zero possível. Então, no mais é isso, rapaziada. Eu só queria abrir mesmo para verificar o que estava acontecendo, né? Espero que depois dessa limpeza resolva o meu caso, né? Rolamentos estão bom, eixo está bom, certo? E esse foi uma abertura aí da caixa de marcha do Corsa, onde eu vim analisar se estava com algum problema no rolamento ou no eixo. Espero ter ajudado. E é isso.